Silas! Alex, você precisava mesmo me acordar tão cedo. Hoje é sábado. Você sabe que esse dia é muito importante pra mim. Passa. Você vai precisar mesmo dessa coisa? Não é uma coisa, é um grimó. Ele é muito poderoso, era da minha mãe. Tá, vamos logo. Então é aqui. Você sabia que tem pessoas sumindo aqui nessa floresta? E o vale tá ficando cada vez mais perigoso? Mas é pra isso que eu quero fazer o feitiço de proteção. Pra impedir que algum ser sobrenatural entre na cidade sem eu saber. Feitiço. Tá pronta. Eu só quero que o seu feitiço dê certo, tá? Eu não quero virar pó. Ora, ora, o que temos aqui, um lobisomem. E quem é você? Por que está me seguindo? Meu nome é Morgana. E nós temos algo em comum aqui em Bad River. Do que você está falando? Eu sei que você precisa da Pedra da Lua para controlar a sua transformação. Eu também preciso dela. Então, a gente pode se juntar e pegar a Pedra da Lua. E onde está a Pedra da Lua? Existe um mapa. E ele está na casa do seu amigo. Eu preciso que você roube para mim. Você quer que eu roube o grimório do meu amigo? Sim. Esse é o único jeito de conseguir a Pedra da Lua. Não! Idiota, nós dois podemos ter a Pedra da Lua!
Ai! Para com isso, abraço maldito! Ai! Hã? Onde ela foi? Repita comigo. Espíritos obscuros da diritato. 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 Que é isso? É a minha irmã mais velha. Oi, Laia. O que você quer? Se você quiser ir embora, pode ir, Ana. Eu termino aqui o feitiço, sozinho. Quem é você? Feitiço de barreira mágica. Muito poderoso. Sim, feitiços de barreira mágica são muito poderosos. E você não respondeu. Quem é você? Meu nome é Morgana Watson. Você é uma bruxa, né? Você é daqui? Do vale? É claro que eu sou daqui. Meus avós ajudaram a construir a cidade há 90 anos atrás. Você não acha perigoso ficar andando aqui pela floresta? Ainda mais agora que pessoas estão sendo atacadas aqui. Eu sou uma bruxa. As pessoas que deveriam ter medo de mim. Não é comum encontrar outros bruxos aqui, ainda mais na floresta. É, mas eu estou aqui numa missão. Já ouviu falar na Pedra da Lua? Pedra da Lua? Não. Talvez eu olhe isso no grimório da minha mãe. Você tem um grimório? Me empresta. Não posso fazer isso. O grimório é da minha mãe. Eu preciso ir agora. E eu sinto que você não tem um bom coração, Morgana. Por que você mandou me chamar, Alex? Eu chamei você porque eu preciso falar de um assunto muito importante. Depois que você veio embora, uma bruxa chamada Morgana apareceu na floresta e ela quer o meu grimório. Então eu preciso que você me ajude a manter ele seguro. Espera, como assim? Outra bruxa aqui no Vale Braid River? O nome dela é Morgana e eu tenho certeza que ela está ajudando meu irmão a quebrar o feitiço que eu tirou os poderes dele. Calma! Eu perdi o colar que meu pai me deu. Você tem certeza? Eu acho que você deve ter deixado em algum lugar. Ou na casa do Gabriel. Pera aí, o Gabriel já chegou? Já sim, eu falei com ele ontem. Ele já aprendeu a se controlar, sabe? Ele tá bem melhor. Você depois fala com ele. Ele é um péssimo amigo. Nem pra me contar que já chegou. Ele não teve tempo. Agora vamos focar no meu problema? Eu quero que você faça uma pesquisa de campo sobre a Pedra da Lua. Tá certo, eu faço a sua pesquisa. E eu vou até a casa do Gabriel, né? Aproveitar pra ele me ajudar. Tá bom, Hannah. Enquanto vocês vão pesquisar sobre a Pedra da Lua, eu vou dar um jeito de manter o grimório seguro e longe daquela bruxa. Porque se Sila voltou, ele vai querer vingança e quer recuperar os poderes dele e eu não posso deixar isso acontecer. Você sabe muito bem por quê. Ah, já sei. Tem a ver com a história da sua família, não é? Sim. E eu também preciso falar com a convenção das bruxas de Braid River. Sabe, pra manter o feitiço que eu fiz mais forte e manter o meu irmão longe daqui. Se Morgana
está junto com seu irmão nessa, vamos ter grandes problemas.